Um pouquinho de diversão aqui nesse improviso. Eu queria que vocês buscassem entender o que foi que eu fiz aqui. O que eu fiz, não sei se vocês perceberam, mas eu usei basicamente três notas. Foram três notas, claro, utilizei técnicas, utilizei alguns lances um pouquinho mais sofisticados, digamos assim. Porém, eu procurei me segurar muito nesse improviso para mostrar para vocês que com apenas três notas a gente consegue improvisar bonito, a gente consegue improvisar de uma forma bem interessante, né? E que vai impactar, digamos assim, a pessoa que está ouvindo, né? Ela vai sentir a música rolar. O que eu penso nessa forma de atuar com a guitarra é que a gente tem que sempre estar atento à harmonia. Inclusive, esse vídeo é por conta de uma live que eu tentei fazer aqui no YouTube, mas não deu certo. E que eu tava buscando explicar sobre como fazer um solo bonito, né? E aqui eu utilizei a mesma tonalidade que eu comecei a falar na live, que foi Ré. No caso, eu transformei apenas o acorde. De Ré maior, que era o que estava na live, eu transformei para Ré menor, que foi esse vamp que eu achei em Ré, né? Que pode trabalhar até mesmo em Ré, mas não, em Ré maior, mas não fica muito legal. Ele combina mais com o Ré menor, principalmente com Ré menor dórico, mas não é esse o objeto do vídeo. A questão principal é que, por exemplo, ele estava tocando lá basicamente um Ré menor, né? Então esse Ré menor, aqui ó, vamos fazer um Ré menor simplão mesmo, ó. Ré menorzão. Aqui, ó, Ré menorzão. A
Agora, claro, quer ter um pouquinho mais de controle, é melhor usar com a pestana, né? É que ele começou, na verdade... Tá aqui a nota do dórico, né? O sexto grau, né? Então, mas enfim, não vem ao caso isso aí. Eu tô num ré menor. Descobri que esse ré menor contém as seguintes notas. A nota ré solta aqui, ó, da quarta corda solta. A nota lá, a nota ré de novo aqui e a nota fá. Então eu tenho, na verdade, eu tenho ré, fá e lá. Perceba que eu estou falando de notas, não estou falando nem de tríades, né? Apenas as notas do acorde. Então eu tenho um lá, um ré e um fá. Tá? Essas notas constroem um acorde de ré menor, ok? Agora, essas notas não se encontram apenas aqui. Elas estão ao longo do braço, que foi o que eu procurei demonstrar. Eu toquei até de uma forma mais infantil até, o improviso inicial, né, que eu toquei ali no começo do vídeo. Porém, foi de propósito, que foi para mostrar exatamente as três notas. Vocês viram que eu usei nota aqui, o Fá, por exemplo. O Ré aqui, ó. Eu usei até o Ré aqui, ó. Só que apenas as três notas. Ré, Lá, Fá, Fá, Ré, Lá, Lá, né? Fá, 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 Ré, Ré, Lá, Lá. Opa, perdão. Lá, Lá, Ré, Fá e o Ré. Enfim, tá tudo aqui, né? Então vamos completar a brincadeira, né? Ó, Fá, Lá, Ré, Fá, Lá e Ré. Lá, Ré, Fá, Lá, Ré, Fá, Ré, Fá, Lá, Ré, Fá e Lá. Termina aqui. Lá, Ré, Fá, Lá, Ré, Fá. Ré, Fá, Lá, Ré, perdão, Ré, Fá e Lá. Ó, perdão, Lá, desculpa. Fá, Lá, Ré, Fá, Lá e Ré. Tá aqui, as três notas ao longo do braço. Agora, o que foi que eu usei de argumentos, digamos, de interpretação, para poder sair dessa nota mais estática, né? Primeiro, o vibrato. Eu usei um pouquinho só de crunchzinho, um overdrive bem de leve, tá? Então, ó. Muito levinho. Né? Dá um pouquinho de sustain, mas vamos tirar aqui. Né? Não, deixa eu colocar aqui um pouquinho para ficar apimentado, né? Só vou mudar o captador, ó. Então, o vibrato, ó, ajuda muito na interpretação. Outro argumento que eu usei foi o bend. Então, por exemplo, puxei do dó para o ré, ó. E usando o vibrato. Né? E o slide também, por exemplo, do Fá para o Lá, ó. Ou então de notas próximas, por exemplo, do Ré, Dó sustenido para o Ré, ou do Dó para o Ré. Né? Desculpa aí esse hammerzinho, mas é da energia aqui, desculpa. É energia mesmo, não teve jeito. Deixa eu ver se é o microfone. Ah, sei lá, é por aí. Enfim, você se acostuma com esse... Né? Ó, então, o vibrato, o slide, o bend. Só que a minha nota-alvo é exatamente quem? Alguma das três. Ou Ré, ou Fá, ou Lá. Ah, que barulho chato. Mas, enfim, desculpa. Então, aqui, a gente tem, por exemplo, essas três formas de técnica. A gente tem também, por exemplo, o hammer-on ou o pull-off, né? Então, hammer-on, por exemplo, ó. Ou, perdão, é o pull-off esse aqui. O hammer-on. Eu começo numa nota e vou na nota... Opa, minha filha derrubou alguma coisa ali, né? Então, aqui, ó. Eu começo numa nota que não é a nota, não é a nota principal e termino na nota principal, né? Então, comecei no dó... Fiz o hammer-on, que é a martelada. Terminei no Ré. A mesma coisa aqui, ó. O pull-off, comecei no Fá e tirei para cair no Ré, tá?
sempre buscando as três notas. Agora, claro, a gente tem a pentatônica, a gente tem a própria escala, a gente tem o modo dórico, né? Enfim, por exemplo, se eu coloco a pentatônica... Oh, perdão. Usei aqui já um pouquinho de técnica. Algumas técnicas, né? Agora, por exemplo, o modo dórico, né? Que eu já a gente utiliza a sexta, né? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha a nota. No caso, o sexto grau aqui do Ré vai dar a nota Si, né? Olha só como é que fica aqui com a nota com dórico, ó. Enfim, eu não quis seguir nada muito, enfim, não pensei muito, eu só tô me divertindo um pouquinho, né? Minha filha tá passando aqui, tá tentando fechar a porta com calma, mas fez barulho. Mas é isso aí, gente. Então percebam a importância de pegar as notas do acorde e trabalhar essas notas desse acorde ao longo do braço. E não precisa de teoria, é uma coisa que eu falo sempre. Tá tudo aqui, ó, tá tudo aqui, as notas estão aqui. O que falta, na verdade, é um pouco de tomar vergonha na cara e buscar as notas no braço. Estudar. Ah, Daniel, como é uma forma mais fácil de decorar as notas no braço? Meu filho, minha filha, não tem jeito mais fácil. O único jeito é repetir. É repetir, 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 repetir. Senta a bunda na cadeira e estuda. Não tem jeito. Olha só, eu acordei hoje às 6 e pouco da manhã, né? Fui trabalhar. Né? Trabalhei, no caso, na empresa lá das 8 até as 6 da tarde, praticamente. Cheguei aqui, editei mais uns vídeos ainda, né, de trabalho. E terminei a edição desse vídeo, eu tô pegando aqui a guitarra, já tô gravando mais ou menos há 21 minutos. A gravação, esse vídeo que eu vou cortar, obviamente, porque houveram os erros aqui. Mas eu já tô aqui o quê? Vamos até eu me organizar, porque eu tive que mexer aqui no pedal, tive que acertar o microfone, acertar o backing track e tal. Já tô mais ou menos uns 40 minutos gravando, né? Ou seja, é trabalho. Ou seja, estou desde as... Eu acordei acho que era umas 6h30, sei lá, por aí. Umas 6 horas, na verdade, né? Foi por aí, 6 horas da manhã e estou até agora, 23 horas... Trabalhando, detalhe, fui pegar minha filha, né, fomos ao supermercado, tive que arrumar aqui a casa, né, tive que dar uma limpada no banheiro, colocar roupa para lavar,
dar uma ajeitada nas paradas e tal, enfim. Ou seja, tô na pegada, mas poderia muito bem deixar de lado. Fala, não, tá bom, não, é, né? Não vou pegar na guitarra hoje, não vou gravar, não vou levar conteúdo pra galera. Mas tô aqui, sentado, bumbum na cadeira, cansado, 11 horas da noite, gravando. Mas enfim, é assim que funciona a vida, meu filho e minha filha. Se não pegar, se não se esforçar, não vai, não vai, não vai e não vai. Então, quer evoluir? Tem um curso de guitarra completa. O link está aqui na descrição, ou na biografia, enfim, onde quiser. Né? Minha filha está fazendo barulho ali, está deixando o vídeo uma maravilha, né? E, então, só por isso aparece aqui pra gente, vai. Aparece, abaixa. Aê! Então, é isso aí, gente. Quer estudar, quer aprender... Tem o meu curso, tá baratinho, tá num valor muito acessível e que eu tenho certeza que vai te ajudar a evoluir na guitarra, no violão e até mesmo em outros instrumentos. O curso ele serve também para ampliar os horizontes da música. Ele não é só mostrar uma técnica, uma coisa aqui, outra ali. Não, é música. Ensinar a fazer música. Então a gente precisa disso. Música a gente precisa na nossa vida, mas se quiser tocar e tocar bem, tem que entender o que está fazendo. Né? A gente tem que parar com um pouco desse mimimi de, por exemplo, musician, né? Sei lá, my piano, não sei o quê, enfim, aquele musician lá, que fica colocando númerozinho, bolinha cor verde, bolinha cor rosa, agora tem um aparelho para colocar os dedos para acertar, para tocar guitarra, tocar violão. Cara, esquece isso daí, a gente tem que voltar um pouquinho para as raízes, entendeu? Ser meio roots. Tá? Root significa raiz. Então esquece essa nutelice toda. Senta a bunda na cadeira e estuda. Não sabe o que estudar? Faz um esforço e compra o curso. Tá? É simples assim, não tem jeito. Eu para aprender eu tive que me esforçar muito. Muito, mas muito mesmo. E foi dinheiro pra caramba. Né? E foi dinheiro pra caramba. Não foi só dinheiro meu, foi dinheiro dos meus pais, por exemplo. Eles que me ajudaram muito. Né? Dinheiro que eu poderia gastar no McDonald's, mas gastava trocando corda, por exemplo. Preferia ao invés de, sei lá, na época não tinha celular, mas enfim, chega de enrolar. Era esse o recado que eu tinha para dar para vocês. Quer aprender guitarra? Senta a bunda na cadeira e estuda. É o único jeito. E conta comigo se quiser uma ajuda para evoluir na guitarra. O link está aqui na descrição e espero vocês no curso e até o próximo vídeo. Fui, tchau!